Good morning, bonjour. Very pleased to be here for the Defense Ministers meeting. We've got a very exciting agenda with progress that we hope in the strategic compass. We're making serious moves. We've got the European Defense Fund approved, the European Finance Mechanism, and we're moving. We need to keep on moving. That's what today's meeting is about. And I think in terms of the strategic compass, we're going to make some serious progress. Em português? Temos hoje em dia hoje uma agenda muito interessante virada em torno do Bússola Estratégica, que é um documento estratégico para orientar a União Europeia em matéria de segurança e defesa durante os próximos anos. Já avançámos muito significativamente nestes últimos meses em relação à aprovação do Fundo Europeu de Defesa, do Mecanismo Europeu de Apoio à Paz. Estamos, portanto, em movimento e o que é preciso é manter essa dinâmica e continuar o movimento. Muito obrigado.